a.m. and we are in trouble, but we don't really care. Tell ourselves there's always tomorrow, but it will still be there. Bom dia, Jay! Bom dia! Bom dia! Oi, gente! Agora sim, né, Miguel? Vamos ver quem já acordou. Bom dia! Bom dia! Meu Deus, olha gente, só isso! Gente, eu não paro de receber mensagens de vocês falando que... Ele se parece. É a versão menina. Senta aqui pra mim ver. Lá, Miguel, parece? Agora tá todo mundo aqui, a gente vai ter uma reunião, né, Fábia? É, gente. Todo mundo aqui, olha. Né? Todo mundo. Olha o Miguel lá, ó. A Lulu, a Wade. Agora terminamos a reunião. Já são quase meio-dia. Eu vou esquentar a comidinha do Miguel, que é do Mr. Potato Kids. Eles fazem marmitinhas assim, ó. E aí eles trouxeram aqui pra casa pras crianças. E essa daqui é de bife com legumes e arrozinho. Vou lá esquentar esse daqui pro Miguel pra ele comer. Ele já tá lá embaixo. Ela falou que é 30 segundinhos no micro-ondas. Comidinha. Agora a gente veio aqui na Casa da Bagunça, olha. Tá todo mundo ali da Casa da Bagunça. E a gente veio conhecer o spa que tá aqui. Vamos lá ver, filho? É. Miguel aprendeu a subir a escada assim agora. Nossa! Ipanema! E aí eu vou querer colocar cílios. Gente, olha isso! Olha só, você gostou, Miguel? É. Gostou? Você viu? Eu nem vi. Você viu os cílios da mamãe aqui, ó? Ó, esse aqui, ó. Gostou? É. Gente, ela colocou muito natural. Olha isso. Ela falou assim, olha, eu não vou colocar muito porque você não tá acostumada. Parece que eu tô com um rímel. Aquele rímel, sabe? Bem potente. Ai, eu amei. Se vocês vierem pra cá ou se você mora aqui, vocês têm que procurar eles. Mãe. É assim que desce? É. Bu, gravamos um vídeo. Vai no canal da Pri. Crianças do Macaro. Ai, ficou muito fofinho, olha. Arrasaram. Meu Deus. Agora a gente vai sair. Olha a Pri. Olha a Pri. Gente, contratem Valentina porque ela é ótima. O Miguel também, olha isso. Lulu. Aqui temos a dona do vlog indo embora, largando as crianças. Super bem maquiada, gente. Parabéns, viu, Vanessa? Tá de parabéns. Olha aqui. Filho, eu vou cuidar como vai se fosse meu. Miguel, Nina, Helena. Só em seguidores eles dominam a terra. O que vocês acham que vai dar isso aqui? Treta. Vamos. Só doce. Vamos ver besteira e comer porcaria. Conta tudo pra mamãe, tá bom? Fala, Miguel, mamãe, vamos ver besteira e comer porcaria. Não tá deixando, ó. Fala pro titio. O que você quer fazer? Tá ferrado, vai ganhar tudo esse moleque hoje. Ó, já que esse vlog é da sua mãe, Miguel, fala assim, mamãe, volta da balada, fala. Fala, mamãe, balada não. Não. Fala, balada não. Não. Você consegue falar balada? Não. Fala assim, balada. Não. Fala balada. Não sei. Aqui tá, Miguelzinho. Nina. Parece irmão os dois. Heleninha. E a Luluzinha, olha que belezinha. A criança assistindo desenho e mamando, não tem problema. Tá vendo? É, Lulu? Plena. Ai, não, obrigado.
E aqui é um desenho que hipnotiza a criança. 6, 7, 8, 9. Não escondeu ainda? É. Vai esconder, né? Tem que esconder, não posso ver você. Já escondeu? Olha quem tá aqui! Achei! Não acredito que ele se escondeu! Muito bom, seu esconderijo! High five! Agora você! Eu me escondo? Agora você! Ah, eu que escondo, tá! Pronto! Miguel! Oh. Claro que disse mesmo! Cadê? Corre! Corre! Eu vou pegar! Eu vou pegar! Pega! Corre, corre! Corre todo mundo! Pera só um minuto, sou uma criança. Tô escondido. Pera aí. E como a gente hoje ficou com as crianças sendo babá, a gente resolveu... Vem cá, Miguel, chega aí. Ô, Valentina, se você viu o Miguel... Você viu o Miguel? Não, viu? Eu tô preso. Oh! Eu tô ouvindo. Eu tô preso. Mas preso com essa idade? Ah, não acredito. Eu tô preso muito. Muito preso? Tá preso muito. E como sai? Eu consigo com sair. Com a ajuda da Lulu. Lulu? Vai ganhar $6 an hour pra fazer esse trabalho, por favor. Beleza, mamães. Já deu, já. Podem voltar, já. Fala, qual é o seu... Primeiro, o Miguel. Qual é o seu nome? Miguel. Nina, qual é o seu nome? Valentina. Qual é o seu nome? Vitória. Vitória, qual é a sua cor predileta? Gray. Green? Gray. Gray, cinza. Miguel, qual é a sua cor preferida? Cinza. Cinza também? É. E você, Nina? Qual é a sua cor preferida? Branca, excelente. Agora, qual o desenho mais legal? Eu gosto de dinossauros. Dinosaurs? Eu gosto de dinossauros. Quem mais gosta de dinossauros? Eu vi que tem dinossauros, todo mundo. Eu tenho igual dinossauros. E você, gosta de qual desenho, Vitória? Eu tenho meu neto que eu faz. Eu tenho meu cachorro. Ah, cachorro. Quem aí gosta de comer sorvete? Eu gosto. Quem gosta de comer frutas? Eu. Quem gosta de uvas? Eu. A minha mãe. Fala, eu também. Quem gosta de brócolis? Eu gosto também. Você gosta, Vitória, de brócolis? A Nina também. A Nina gosta? Quem gosta de chocolate? Nossa, vocês não tem nem vergonha de assumir isso, né? Eu não quero também. Não quer nada. Foi só umas perguntas. Pronto, agora já acabou as perguntas. Vocês podem voltar. Fala assim, ó. Tchau, pessoal. Fala. Tchau. Tchau, pessoal. Obrigado. Tchau. Fala, se inscreve no canal. Inscreve no canal. Inscreve no canal. Inscreve no canal pra botar isso aqui. Aqui é casa. Agora chega, porque senão vão falar que eu tô escravizando crianças. Pode ver o desenho. O que vocês estão procurando? Bala? Uhum. Bala? É. Quem disse, mas bala não faz, não estraga o dente? Não. Bala não dá bichinho na boca? Uhum. Oh, vocês estão mentindo pra mim? Uhum. Bala não faz mal? Uhum. Só um pouquinho, né, que pode comer? Eu. Mas eu não sei se tem bala, deixa eu ver. Cadê Miguel? Cadê Miguel? Cadê ele? Oh, vai esconder o Lulu também. Cadê Miguel? Aqui.
Vai, Miguel, cadê você? Se revela. Miguel, eu sei que você está lá dentro. Cadê? Cadê você? Ó, oh, olha aí. Olha o cabelinho aqui. Ó, ó, vendo o sapatinho. Aí, escondido. Achamos você. Miguel, tudo bem, Miguel? Você ficou bem? A gente chegou agora. Passamos uma vergonhinha no mercado. Mas tudo bem, né, Miguel? Olha o Miguel na piscina. Lulu! O Jones, olha, Jones. Você dá conta? Pode fazer mais um? Olha aí! Agora os dois, olha.